Se não morreste. Que nobilidade. Eu não faço ideia que nobilidade que ela está a falar. Ok, que nobilidade. Que é isto? Ok. Quero aquilo. Oh, wonderful. Keep an eye out. Oops, your name. Your name. Sim, eu tive aqui. Eu sei que ele está fechado. Eu sei que preciso do caminho. Eu sei onde é o caminho. Oh, tu. O que é realmente de cor? Por a neve agora? Se é gelo? Há coisas escondidas aqui? Não. Que coisa é aquela no fundo? Isto é muito alto. Oh, porreira. Que raio é isto? Bola de ver-se com aquelas. Não, eu não quero bolas de ver. Bolas de ver e eu não combinava. Rolei para cima dele. Estou a clicar no botão, mas ela não faz. Não vi. Vem, dá para outra vez. Como é que eu ponho aquilo ali? Ah. Deixa eu ver isto. Deixa eu ver, tem duas portas. O quarto de cima. O que é aqui? What? Ali não posso passar. Eu não consigo ver nada. E a porta de baixo?
Não. Vamos baixar essa, acho eu. Este ecrã. Finalmente. Agora tem escudos. Oh, porreiro. Ah, ah. Ah. Não deixo moedas, doutor. Para trás. É uma loja e referência medikits. Vamos? Para baixo, vou ficar para cima. Ahaha! Aqui uma porta secreta. Nope. Bem, aqui vou eu. Olha a cara! Eu acho que vou perder este. É o olho! Que rei de bosta é este? Tem almôndegas na cabeça. Ok. Preciso de uma loja. Eu não gosto de ti. Tens picos. Como é que eu vou ali para cima? Ah. Eu nunca fui para ali. Ah! Ali também não. Batuteiros! Como é que eu... Eu vou morrer aqui. Super speed? Ah, quase. Então aqui dá super speed, magnífico. Mesmo na beirinha. Ui, consegui!
E vai fazer tu. Como é que tu foste? Onde? O que aconteceu? Ali nem pensar. Super speed! Ah! Em cima! Oh meu Deus! Sou telto demais! Deixa-me uma coisa qualquer ali. Faço esse salto. Não, outra vez. Foi por este lado. Não? A esquininha. Como é que eu faço este salto? Ha! Ha ha, nada! Como é que eu faço isto? Uma coisa qualquer aqui? Não! I'm stuck. Oh, este lado.
Oh, porreiro. Tem mais lá em cima. Vês? Picos ali. Oh. Ah! Ah! Mal consigo tirar o salto. Vou morrer aqui. Não consigo usar o salto aqui nesta parte. Preciso encontrar o salto nesta parte. Am I left? No. No! Oh, meu Deus. Se eu fosse para cima, eu não, para baixo. Ah.